私の神
Seja Deus. Você está feliz, querido? Amém. Aleluia. Deus é bom. E quando eu estou na presença dele, eu sou meio louco. Aleluia. Porque as loucuras, para muitos, a loucura da cruz. Aleluia. As coisas do Senhor é loucura para aqueles que perecem, mas para nós é poder de Deus. E eu glorifico o nome do Senhor. Eu Quando eu louvo a Deus, eu creio naquilo que eu estou louvando. Aleluia. Eu tomo posse daquilo que está louvando. E eu estava ali lutando contra o diabo. O diabo é terrível. A minha garganta estava terrivelmente afetada. Eu disse: Deus, hoje eu preciso falar e ministrar a tua palavra. Eu não aceito. Eu quero te louvar, eu quero te engrandecer. É a hora do louvor, Pai. É o momento que eu estou te oferecendo. E eu não quero sair daqui sem te oferecer nada, Senhor. Aleluia. E naquele momento o Espírito Santo encheu-me de unção. E eu coloquei as minhas mãos na minha garganta. E eu disse: Espírito maligno de enfermidade, tu sai agora no poder do nome de Jesus. Dá para você perceber, amado, o quanto poderoso é este nosso Deus. É por isso exatamente que eu pedi, porque o milagre já começou a acontecer. Aleluia. Aleluia, porque aquilo que Deus ele quer fazer hoje na nossa vida, Ele já iniciou a fazer. Aleluia. Por isso que eu pedi para a equipe de louvor ficar aqui para nós cantarmos o coro dessa canção. Aleluia, a estrofe dessa canção. Amém? O refrão que diz: aleluia, que não há limite para nós. Aleluia. Juntos, juntos, nós vamos viver com Jesus. Quando nós vivemos com Ele, não há limites para nós. Aleluia. Tudo torna possível. Aleluia. Por isso eu quero que você se coloque de pé novamente. Eu não vou cantar não, viu gente? Eu para cantar sou uma tristeza. Mas eu vou acompanhar aqui com o pessoal. Mas eu quero que você cante com alegria. Aleluia. Tome posse com esta palavra, ela se tornando rema na tua vida. Aleluia, você vai dizer com esta canção que você decidiu viver com Jesus e por viver para Ele não há limite para você. Aleluia, vai lá gente, no nome de Jesus. Vamos lá com alegria. É para Ele. Levaremos tua luz e levar.
Eu sou louco por este Jesus. Sou apaixonado por Ele. Por isso que eu me esforço. Eu sei que muitas das vezes eu não consigo. Ah, por favor, querido, obrigado. Eu me esforço. Eu sei que muitas das vezes eu não consigo para oferecer o meu melhor para Ele. Mas eu sei que Ele recebe. Eu sei que Ele recebe. Aleluia. E eu quero te dizer algo tremendo. Algo que nos faz ficar apaixonado por Jesus. É descobrirmos quem Ele é. Cada dia que nós conhecemos mais Jesus, mais apaixonados nós ficamos por Ele. E vamos abrir nossas Bíblias no Evangelho de Mateus. Aí depois você se assenta e fica à vontade. Amém? Louvado seja Deus. Mas eu quero te dizer ainda que ainda não parou o tempo do Pentecoste, da presença de Deus. Você está liberado para dar glórias ao nome do Senhor. Marcos 8, versículo 27, 28 e 29. Evangelho de Marcos, isso. Evangelho de Marcos, capítulo 8, versículo 27, 28 e 29. Aleluia. Louvado seja Deus. Você que achou, olha para o teu irmão do lado e diz para ele: te prepara. Com convicção, querido, te prepara. Porque Jesus, Ele tem algo para você. Aleluia. Louvado seja Deus. Amém? Você achou? Amém. A palavra de Deus fala assim: e saiu Jesus com seus discípulos para as aldeias de Cesareia de Filipe. E no caminho interrogou os discípulos, dizendo: quem dizemos, que dizem os homens que eu sou? Responderam-lhes eles: uns dizem João o Batista, outros Elias, e ainda outros algum dos profetas. Então lhes perguntou: Mas vós, quem dizes que eu sou? Respondendo Pedro, lhe disse: tu és o Cristo. Pai, nós te adoramos, porque nós sabemos que o teu Espírito, mais uma vez, está de uma forma muito poderosa neste lugar a ministrar o nosso coração. Nós queremos nos lançar, Senhor, nas tuas mãos, nos rendemos ao teu agir, Pai, para que o Senhor faça exatamente aquilo que o Senhor preparou, faça acontecer nesta tarde, neste começo da noite, na nossa vida, Pai. Toma-nos em teus braços e faz segundo a tua vontade. Esta é a nossa oração, Pai. Te louvamos e te agradecemos no maravilhoso nome de Jesus. Amém? Podeis tomar nos nossos assentos. Senhor Jesus, ele interrogou os seus discípulos e ele fez duas perguntas para os seus discípulos. A primeira, ele perguntou para os discípulos o que é que o povo dizia a respeito dele. O que é que o povo dizia, quem era Jesus? E alguns deles responderam, dizendo: olha, eles dizem, Senhor, que tu és João ou Batista. Outros dizem que tu és Elias. Outros dizem que tu és algum dos profetas. Aí o Senhor olha novamente para ele e faz a seguinte pergunta: mas vocês, que dizem? O que vocês dizem que eu sou? Pedro toma a palavra e diz: Senhor, tu és o Cristo. Eu lembro-me que algum tempo atrás, ali no Creio, o nosso pastor, ele ministrou uma palavra que foi muito forte ao meu coração. Ele ministrando para nós, que somos líderes, ele dizia que muitas das vezes nós, pregadores, assumimos o púlpito e falamos uma série de coisas, mas falamos muito pouco a respeito de Jesus. E aquilo veio como algo muito forte no meu coração. E eu comecei a falar com Deus: Deus, será, Deus, que nos meus sermões eu tenho falado tão pouco do Senhor? E aquilo veio com muita força.
força no meu coração. Eu pude perceber que eu sabia muito pouco a respeito de Jesus. Era por isso que eu falava muito pouco a respeito dele. A partir daquele dia, minha oração era: Senhor, eu quero te conhecer. Senhor, eu quero te entender. Senhor, eu quero compreender. Eu quero, Senhor, aprender e fazer tudo aquilo que o Senhor nos ensinou nos 3 anos que o Senhor esteve exercendo o teu ministério aqui na terra. Amados, começou a acontecer coisas diferentes na minha vida. Deus começou a fazer coisas extraordinárias na minha vida. E uma delas, que eu sempre orava: Senhor, eu quero ser apaixonado por ti. E o Senhor começou a derramar isso na minha vida. Eu disse: Senhor, eu quero agir da mesma maneira que o Senhor agia quando vi uma pessoa padecendo, quando vi um miserável, quando vi uma pessoa ali na angústia, quando vi uma pessoa ali no sofrimento. Senhor, eu quero me mover de íntima compaixão como o Senhor se movia. Amado, isso começou a acontecer. Deus começou a fazer um reboliço no meu interior. E a partir de então, amado, aleluia, Deus tem me levado a falar a respeito do seu filho Jesus. Aleluia. E hoje o nosso tema é: quem é Jesus? Quem é Jesus para você? Eu me lembro que Jó, lá no capítulo 45, ele diz: Senhor, antes eu só te conhecia de ouvir falar. Interessante que Deus lá no começo disse que não havia homem mas temente a ele, íntegro do que? Jó. E Jó lá no capítulo 45 ele diz: Senhor, antes eu te conhecia só de ouvir falar. Só que ele completa: mas Senhor, hoje eu te conheço de contigo andar. Aleluia. Muitas das vezes nós passamos anos e anos dentro da igreja, dentro da casa do Senhor, e não conhecemos Jesus. Ouvimos falar a respeito dele, mas não conhecemos. O nosso conceito a respeito de quem é Jesus continua sendo muitas das vezes aquele que nós tínhamos lá fora quando nós não o conhecíamos, quando nós ainda não havíamos aceitado a ele. Eu fiquei meditando: Jesus, mas o que é que o povo lá fora dizem a teu respeito? O que é que o povo diz a teu respeito? Eu vi algumas conclusões. Por exemplo, o islamismo, eles creem que Jesus foi o Messias enviado por Deus. Só que eles têm uma conclusão a respeito de Jesus errada. Ele diz: Jesus verdadeiramente foi o Messias, mas que falhou em sua missão. Isso é terrível. O fundador dos mormons, a mesma coisa. Ele fala que ele foi conduzido até aquela ilha e que aquele anjo chegou e confrontou ele ali, dizendo que ele estava ali e que ele estaria sendo levantado como profeta para dar continuidade àquilo que Jesus veio fazer aqui na terra. Com certeza, essas pessoas não conheciam quem era Jesus, não entendiam quem era o Filho de Deus. Eu fico analisando no momento em que Jesus está ali na cruz do Calvário, em que levam até ele aquela esponja embebida de vinagre, e que ele ali naquele momento, ele olha para o Pai e diz: Pai, tudo está consumado, nas tuas mãos entrega o meu espírito. Eu fico analisando, quando Jesus diz tudo está consumado, ele estava dizendo para o Pai: Pai, eu completei a obra que eu vim fazer aqui na terra. Aleluia. E é mentira do diabo. Então vai se levantar muitas seitas aí. Muitos dizendo que o próprio Jesus, ele era uma das reencarnações de Buda. Que isso que... Diabo querendo enganar as pessoas. Por isso que nós precisamos conhecer esse Jesus. Aleluia, Jesus.
Nós precisamos entender este Jesus, porque quando nós entendemos Ele, não haverá limites para nós. Quando nós entendemos Ele, amados, tudo se torna possível para nós. Seja o que for que esteja a acontecer, seja qual for as circunstâncias e a adversidade que nós estejamos a passar, quando nós conhecemos Ele, não há limites para nós. Meu querido, procura conhecer mais Jesus. Procura entender. Por duas razões. Primeiro, para o teu próprio benefício. Aleluia. Segundo, para que Deus te use, para que todos possam, através de você, saber quem é Jesus. Aleluia. Para que eles possam sair debaixo do engano do diabo. Para que eles não sejam enganados por Satanás. Aleluia. Amém. Louvado seja o nome de Jesus. É, querido, tanto a igreja hoje, como o povo lá fora, precisam saber quem era Jesus. Ele não era apenas um que veio aqui a este mundo para revolucionar toda a história da humanidade. Ele é mais do que isso. Ele é o Filho de Deus. Ele é o Deus, aleluia, a quem nós servimos e adoramos. Eu fico analisando o momento em que Moisés está diante daquela sarça ardente, em que Deus fala para Moisés: Moisés, tu vais libertar o meu povo. Eles têm clamado por mim. Moisés, e tu vai lá. Eu vou te usar, Moisés, para que o povo, ele venha a ser liberto da escravidão do Egito. E Moisés disse: Senhor, mas Senhor, o que, que eu vou fazer, Senhor? O que, que eu vou dizer para ele, Senhor? O que, que eu vou dizer lá para ele, Senhor? Quem que me enviou? Quem me direcionou? E o Senhor disse para Moisés: olha, Moisés, fala para ele que o Deus eu sou te enviou. Aleluia. O Deus eu sou te enviou. Hebreus, ele fala que as coisas do Antigo Testamento ou da Antiga Aliança são figuras do Novo Testamento, da Nova Aliança. E eu fico meditando quando o nosso Deus falou para Moisés: vai lá e fala que o Deus eu sou te enviou. E nós podemos meditar e ver isso se cumprindo na pessoa de Jesus, na Nova Aliança. Eu quero que nós meditemos hoje o próprio Jesus dizendo algumas coisas a seu respeito. Eu vou citar aqui alguns versículos para você, mas eu quero meditar em apenas dois. Aleluia. Porque o nosso Deus é Deus. E por ser Deus, Ele não consegue ser explicado. Senão Ele não seria Deus. Mas nós vamos aprender um pouquinho de quem é o nosso Salvador. Vamos aprender um pouquinho de quem é o nosso Jesus. Sabe por quê? Porque Ele está interessado em se revelar a mim e a você, para mudar a minha e a sua história. Ele não quer que nós continuemos, amados, debaixo de enganos. Ele quer que nós conheçamos Ele na sua íntegra, quem Ele é. Como Ele é lindo, como Ele é maravilhoso. Que quando nós nos deparamos com uma reunião como essa, nós ficamos inconformados com algo que nos incomoda e que não está permitido com que nós venhamos adorá-lo com mais intensidade. Era isso que eu estava sentindo quando estava aí. Deus, eu não aceito isso, Deus. Eu quero te adorar, meu Deus, com toda a minha força, com toda a minha alma, com todo o meu entendimento, e eu não estou conseguindo, Deus. Clamei, e Ele me ouviu, quando eu clamei por socorro, porque Ele quer ser adorado, Ele quer ser adorado. Você lembra daquela canção, que não há nada que possa parar um adorador?
Nada, amado, nada, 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 só você mesmo. Se você se conformar com a situação, querido, numa reunião como esta, não há como. Se você desejar, você ficar detido, de braços cruzados, indiferente, sem dar glórias ao Senhor, sem dar honra, sem dar louvor a Ele, que é digno. Então nós vamos citar aqui alguns versículos que Jesus, ele fala, que ele é João 6,35, amém? João 3,35, ele fala que ele é o pão da vida, amém? Só para você ver o que Jesus fala, lá no Antigo Testamento ele fala, o Deus eu sou. O que, que ele é? Eu sou o pão da vida, ele se revelando. João 8,12, ele fala, eu sou a luz do mundo. Eu estou citando esses rápidos, porque só os dois últimos nós vamos meditar nele, amém? João 6,35 fala que ele é o pão da vida. João 8,12 fala que ele é a luz do mundo, eu sou a luz do mundo. É, João 10,7 ele fala que ele é a porta. Amém? Ele é a porta. E João 8,14 ele fala: eu sou o bom pastor. Preste bem atenção. Aleluia. O Antigo Testamento, a antiga aliança sendo revelada na nova aliança. Aleluia! Sendo revelado no Novo Testamento. E segundo a Bíblia, a, aleluia, nova aliança, ela é eterna e perfeita. Glória a Deus. Aleluia! É lindo, querido. Se você for meditar na época, na época de Moisés, na época da lei mosaica, quando uma pessoa tinha que ter o seu pecado expiado, era necessário dois cordeiros. Aquele cordeiro tinha que ser perfeito. Amém? Tinha que ser perfeito. Note aí uma coisa muito forte. Um dos cordeiros, ele era sacrificado. E o seu sangue expiado ali no altar. Mas o segundo, o sacerdote colocava a sua mão e ele intercedia pelo pecado daquela pessoa. E sabe o que, que ele fazia? Ele soltava no deserto aquele animal até que ele morresse, dizendo: os seus pecados não mais existem. Querido, se a antiga aliança, ela tinha esse poder, imagine a nova e eterna aliança, que não necessitou de dois cordeiros, não. Jesus, o Cordeiro de Deus, segundo João, ele disse: eis aí o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, foi suficiente. Aleluia. Foi suficiente. Aleluia. Então, esse Jesus que nós devemos entender e compreender quem ele é na minha e na sua vida. Agora nós vamos para os dois versículos que eu falei para vocês, que nós vamos meditar em rápidas palavras. Está em João, no capítulo 11, versículo 25. João 11, 25, ele fala: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crer em mim, ainda que morra, viverá. Aleluia. Meditar nesse versículo, querido. Vamos entender o nosso Jesus. A Bíblia fala que ele foi, ele é e será eternamente o mesmo Deus. Isso quer dizer que ele continua sendo a ressurreição e a vida. E aquele que crer nele, ainda que esteja morto, viverá. Foi nos falado hoje a respeito de uma família. Quando eu falo de Lázaro, eu não falo somente de Lázaro. Eu falo de uma família que tinha uma certa intimidade com Deus. Uma família que estava sendo discipulada por Jesus. Uma família que Jesus, ele ia lá constantemente se relacionar com eles na sua casa.
Você lembra de Marta e Maria? Irmã de Lázaro, que Jesus foi lá? Você lembra? Você lembra que quando Lázaro morreu e que ele chegou e ele chorou, o que o povo falou? Veja o quanto ele o amava. Jesus tinha um relacionamento com aquela família. Jesus tinha uma intimidade com aquela família. E aquela família uma intimidade com o Senhor. Ou seja, ambos se conheciam. Veja o quanto é importante nós conhecemos a Jesus. Nós temos e construímos uma intimidade com Ele. Aquela família estava naquela situação. Estava no momento difícil da vida deles. Mas o que fez toda a diferença naquela família foi eles terem conhecido Jesus. Eles saberem quem era Jesus. E foi tão linda essa história, amado, que nem a morte conseguiu reter a Lázaro. Porque aquela família sabia quem era Jesus. Eles entendiam quem era Jesus, mesmo nas limitações deles, a ponto daquelas mulheres chegarem a Jesus e dizer: Senhor, se tu estivesses aqui, Senhor, o meu irmão não teria morrido. E Jesus olha para ele: olha, eu te disse, mulher, se tu creres, verás a glória de Deus. Jesus estava naquele momento fortalecendo a fé daquelas mulheres, e elas creram. Elas creram. Você sabe o resultado. Aleluia, você sabe o resultado. Que quando o Senhor fala para tirar aquela pedra, e que ele ora ao Pai agradecendo, Jesus não foi falar com o Pai: Pai, eu te peço para ressuscitar Lázaro. Não, ele foi agradecer: Pai, eu te agradeço, porque o Senhor sempre me ouve. Aleluia. É lindo, amado, crer num Deus, aleluia, que não há outro igual a Ele, aleluia. E quando Ele clama ao Pai, aleluia, por nós, muitas das vezes a gente já ora agradecendo, porque Ele já liberou a vitória para nós. Aleluia. Porque aquele que crê no Senhor, ainda que morra, viverá. Eu não sei, querido, o que é que morreu já na tua vida. De repente os teus sonhos. Não sei. Mas eu quero te dizer, amado, se você conhecer a Jesus, Ele pode ressuscitar. Se você entender quem é o Filho de Deus, Ele vai mudar a tua história. Aleluia. Então ousa hoje entender quem é Jesus e entregar a sua vida a Ele, depositar a sua fé a Ele, aleluia. Eu fico entendendo que Jesus, Ele é exatamente aquilo que nós necessitamos no momento. Talvez você esteja necessitando de um milagre, já foi falado hoje aqui. Eu necessitava de uma intervenção do Senhor, aleluia. Sabe o que Jesus foi para mim quando estava ali? Ele foi o grande Jeová Rafa, o Deus que sara. Eu sou o Senhor que te sara. O que Jesus foi para mim naquele momento? O meu Deus que me sara. Então Jesus, Ele pode ser hoje na tua vida o que você estiver passando, em cima da tua necessidade. Então medita nisso, isso é muito profundo, amado. Aleluia. É por isso que é bom entender quem é Jesus, compreender quem é o Filho de Deus, a razão que Ele veio a este mundo. Aleluia. O próximo versículo, ele está ainda em João, no capítulo 14. Ele é muito conhecido, esse versículo. Jesus dizendo: eu sou o caminho. Vamos parar aí no caminho. Jesus diz: eu sou o caminho. E quando eu medito em Jesus se apresentando como caminho, eu fico meditando que muitas pessoas
se encontram anos e anos, como o cego de Jericó. Não está no caminho, está na beira. E como está na beira, está cego. Não consegue ver as promessas de Deus. Não consegue enxergar aquilo que Jesus tem para a vida dele. Porque ele não está no caminho, ele está na beira do caminho. Só que aquele homem, ele ouviu falar que Jesus estava voltando e ele ia passar exatamente por ali. E aquele homem inconformado, ele começou a clamar bem alto: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Aí o povo começou a dizer: te cala, homem. Só que ele não estava nem aí. Ele continuou clamando: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Sabe, amado, quantas das vezes nós estamos na casa do Senhor? Quantas das vezes nós estamos na casa de Deus? E nós começamos a clamar por Deus, clamar por Ele, e alguém do nosso lado se incomoda. Alguém fica ali incomodado com o seu clamor. Mas eu quero te dizer, tome o mesmo posicionamento deste ser. Tome, continue clamando, porque a promessa de Jesus: clama a mim, e eu responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas novas e ocultas que não sabes. Aquele que clama, com certeza ele vai chamar a atenção de Jesus. O caminho. E a Bíblia fala que ele, continuando ali no seu clamor, Jesus é atraído por aquele clamor. Aleluia. Jesus é atraído e Jesus olha e vê aquele homem clamando: olha, manda ele vir aqui. E ele diz: olha, pai, vai depressa, porque o mestre te chama. Vai depressa. Sabe o que aconteceu com aquele homem? Ele não quis saber mais de estar na beira do caminho. Não, agora eu vou por caminho. Eu vou em direção a ele. Aleluia. Aleluia. E ele fez, naquele momento, algo muito lindo. Ele tinha uma capa e aquela capa autorizava ele a pedir esmolas ali no meio do caminho. E ele jogou aquela capa fora, se desvencilhando daquilo que impedia de andar no caminho. Aleluia. De receber bênção na vida dele. Ele deixou aquilo de lado. Amado, a Bíblia fala dizendo que nós temos que deixar todo embaraço. E nós temos que avançar para o alvo. Quando se conhece Jesus, amado, quando se entende quem é Jesus, não tem como mais nós vivemos embaraçados. Aleluia, a Bíblia fala que aqueles que vêm até Ele jamais serão confundidos. Não fica em confusão. Ele sabe exatamente o posicionamento que ele tem que ter diante de Deus. Ele toma as decisões certas. Naquele momento, toda a confusão da mente e do coração daquele homem saiu. Sabe por quê? Porque o mestre Jesus estava o chamando. Amado, Jesus, ele continua chamando cada um de nós, chamando-nos para o seu propósito, chamando-nos, querido, para aquilo que ele tem como promessa e que ele conquistou por mim, por você. Ele continua nos chamando. Amado, infelizmente, existem dois tipos de desviados: aquele que está no mundo, que um dia conheceu Jesus. Existe muito crente desviado dentro da igreja, desviado do propósito de Deus, que estão na beira do caminho. Hoje Jesus, ele te convida para conhecê-lo, aleluia, para conhecer a Ele. E como é que você vai chamar a atenção de Jesus? Clamando por Ele, amado, abrindo a tua boca e clamando por Jesus, não se importando com quem está do teu lado. Começa a clamar pelo nome do Senhor, amado, e deixa aquilo que está te embaraçando, deixa aquilo que está te incomodando. Ele é o caminho. Quando nós deixamos tudo aquilo que nos embaraça, tudo aquilo que nos impede, nós entendemos o que Ele fala na sua palavra. Não
te preocupes com o dia de amanhã, com o que é a vez de comer, de beber, de vestir. Aí ele começa a citar os versículos e ele diz: buscai em primeiro lugar o meu reino. Buscai em primeiro lugar o meu reino e a minha justiça. E depois as coisas lhe serão acrescentadas. Aquilo que ele citou lá na frente, o alimento, a comida, a bebida, o vestir, tudo, querido, vai ser acrescentado. Isso que embaraça a gente, muitas das vezes. Isso que está nos impedindo de nós, aleluia, servirmos ao Senhor com mais intensidade. Nós não estamos entendendo o nosso Jesus. Nós não estamos compreendendo os seus valores. Meu amado, acorda, desperta. É isso que a Bíblia fala? Desperta, tu que dorme. Levanta-te dentre os mortos e Ele te esclarecerá. Quem é Ele? É Jesus. Ele te esclarecerá. Vai tirar toda a confusão da tua mente e do teu coração. Ele é o caminho, meu. Ele é o caminho. Ele é o caminho. Então busca Ele. Sabe que Jesus é Ele? Ele continua a dizer que Ele é o caminho e Ele é a verdade. Muitas das vezes eu fico meditando porque que muitas das vezes o próprio crente é enganado com as mentiras do diabo, é levado por vãs doutrinas, por falsos ensinamentos, porque eles não entenderam que Jesus é a verdade. Parece que é mais fácil alguém iludi-lo dizendo: olha, você que tem tal problema de enfermidade, se você trouxer aqui e te mãe, você vai ser curado. Parece que as pessoas, elas estão mais acreditando nisso do que crendo que o nosso Jesus, ali na cruz do Calvário, Ele já conquistou tudo isto para nós. Não precisamos mais barganhar com Deus. A cura já foi liberada para nós na cruz. Isso é verdade. Esta é a verdade. Nós temos que entender isso. Nós temos que compreender isso. Que ali na cruz do Calvário, Isaías já entendia lá no capítulo 53, há muitos anos, centenas de anos, ele disse: Ele levou sobre si as nossas maldições, e o castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas pisaduras dEle nós somos sarados. Aleluia. Já está declarando que eu e você, que as nossas maldições todas foram canceladas, as enfermidades já foram curadas, e nós não temos que aceitar isso. Então, amado, você não precisa barganhar mais, não, amado. Tua oferta, os teus dízimos, é uma atitude de obediência e apenas gratidão. Não é para comprar nada de Deus, não. Aleluia. Aleluia. Ele nos ofereceu gratuitamente. Aleluia. Aleluia. Porque nós poderíamos fazer tudo aqui neste mundo, amado. Poderíamos ser a pessoa mais rica deste mundo, mais bilionária deste mundo. Nós não conseguiríamos nem tão pouco amenizar a dívida que nós tínhamos com Deus. Nada que nós fizéssemos neste mundo conseguiria nem sequer amenizar a dívida que nós tínhamos com Deus. E por esta razão que o Senhor nos deu o dom gratuito de Deus. Ele nos ofereceu a salvação em Cristo Jesus. Tomado, creia, esta é a pura verdade. A palavra de Deus, ela é santa, ela é digna de toda aceitação. Ela é a verdade absoluta do Senhor. E ela diz que eu e você já somos salvos. Eu e você já somos comprados. Eu e você já fomos sarados. Eu e você já fomos libertos. Glória a Deus. Aleluia. Nós temos que tomar posse disso. Quando nós entendemos isso,
não haverá limites para nós. Aí Jesus, ele conclui: eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Eu fico meditando quando Jesus, ele fala que todo aquele que nele crê tem a vida eterna. Todas as vezes que no nosso português está referendo que vida ou vida eterna, existe uma palavra no grego que é muito importante nós entendermos ela. A palavra Zoe, que não só simplesmente significa vida ou vida eterna, significa vida de Deus. Você parou para meditar o quanto isso é profundo? Talvez agora esteja mais claro na tua mente, quando o apóstolo Paulo fala para a igreja mais problemática da época do apóstolo Paulo, e a igreja primitiva, a igreja de Corinto. Igreja mais problemática, era uma igreja que tinha os dons do Espírito, mas que tinha problemas muito sérios, porque ainda não haviam entendido quem era Jesus. E o apóstolo Paulo vira para ela e diz: olha, vocês não sabem que vocês são morada do Espírito Santo, templo de Deus? Paulo estava dizendo: olha, gente, vocês têm a vida de Deus, você tem que parar com isso. Vocês têm que parar com essas atitudes. Vocês têm a vida de Deus em vocês. Amado, e eu não creio que a vida de Deus, ela venha a ser, muitas das vezes, o que nós estamos vivendo, debaixo de opressões malignas, o diabo nos oprimindo com enfermidades, com uma série de coisas. Jesus falou que nós teríamos aflições. E é diferente, gente, aflição de maldição é diferente. Aflição vem com o propósito de Deus nos provar para sermos aprovados. Maldição vem para condenar. E maldição não vem de Deus, amado. Vem do diabo, ele que quer condenar o mundo. Deus quer nos salvar. Foi para isso que ele ofereceu o seu filho Jesus para morrer por nós. Foi por isso que ele morreu, ele padeceu pelas nossas vidas. Para que o escrito de dívida que era contra nós fosse cancelado. Ele expôs o diabo ali, cravou na cruz, declarando para o diabo: olha, diabo, o pecado deles foi cancelado, a dívida deles foi paga. Glória a Deus. Foi isso que Jesus veio fazer por nós. Ele diz: eu vim para este mundo, não para condenar o mundo, mas eu vim para destruir as obras do diabo. E como eu estava dizendo para vocês, eu não aceito, eu não consigo entender, quando nós temos em nós a vida de Deus e nós nos conformamos muitas das vezes com opressões, com maldições ainda na nossa vida. Não lutamos, não nos esforçamos para nos desvencilhar disso. Jesus não quer. Ele disse que nós temos que ter a vida de Deus. É por isso que ele disse que eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Aleluia. Vida de Deus em abundância. Aleluia. É ter o que Deus tem. É possuir as características e os atributos de Deus, amado. Aleluia. É isso que ele tem como promessa. Agora, o que, que nos resta fazer? O que nós precisamos fazer? Paulo fala. Preste bem atenção. Ele diz: Senhor, minha são todas as bênçãos nas regiões celestes em Cristo Jesus. Você está declarando que já é minha. Mas por que, que não está acontecendo? Porque ela ainda se encontra na região celeste. Eu preciso ir lá e tomar posse. Eu preciso ir lá e pegar elas. Aleluia. Eu preciso tomar posse dessa verdade. Porque pelo contrário, eu vou continuar na mesma situação. Vou continuar
continuar servindo a Deus, vai sendo oprimido. O diabo me confrontando. Quando Deus não nos chamou, amado, para estarmos como na defensiva. Ele diz na sua palavra, eu não vos coloquei como cauda, mas como cabeça. Aleluia. Não por baixo, mas por cima. Aleluia. Aleluia. Amado, a igreja, ela não pode estar na defensiva. Ela tem que estar, aleluia, na ofensiva. Que não se defendendo todo o tempo. Se retraindo para o diabo. Não, amado. Só existe um que nós temos que nos humilhar. E ele diz, humilhai-vos debaixo da potente mão de Deus. E ele nos exaltará. Para o diabo, amado, para o diabo, nós temos que, aleluia, ó, que levantar as nossas mãos, empunhar as nossas mãos, aleluia, e derrotá-lo no poder do nome de Jesus, declará-lo ele derrotado, aleluia, enfrentá-lo ele no nome de Jesus. Glória a Deus. E não aceitar. Não aceitar. O que aconteceu com aquele homem que estava na beira do caminho? Inconformação, amado. Inconformação, esse que o apóstolo Paulo fala. Não vos conformeis com este mundo. Não vos conformeis. Você sabe o que a palavra conformar significa? Está em uma forma. E a forma que Paulo está se referindo é a forma do mundo. Não esteja na forma do mundo. Não esteja na forma do mundo. E o diabo tem enganado muitos aí, dizendo, a enfermidade na tua vida é normal, querido. E tem muitos que chamam a minha enfermidade, a minha dor de cabeça, a minha diabetes, a minha isso, aquilo, outro, querido. Não é tua, não, é do diabo. Jesus já levou na cruz do Calvário, ele já conquistou a tua vitória. A Bíblia fala, tragada foi a morte pela vitória. Tragada foi a morte pela vitória. Ele já levou tudo, amado. Nós não precisamos aceitar. Amém? Amém. Você aprendeu um pouquinho quem é Jesus? Aleluia. Só que uma coisa interessante é, o apóstolo Paulo fala que o evangelho de Cristo Jesus não consiste em palavras persuasivas de sabedoria humana, mas em poder de Deus. Aleluia. Aleluia. Em poder de Deus. Então nós não estamos aqui, amado, apenas para pregar e ouvirmos. Nós estamos aqui para ver Deus agindo no nosso meio através do seu poder. Aleluia. Então Deus está nos permitindo nesta tarde nós exercitarmos a nossa fé. Aleluia. Amém? Amém. Você crê nisso? Amém. Aleluia. Jesus, ele é inexplicável, como já vos falei. Ele quer continuar se revelando para nós. Mas você tem que entender. Aleluia. Você tem que aprender mais. Porque conforme você vai aprendendo mais dele, mais você vai ter dele na sua vida. Aleluia, mais bênçãos e mais vitórias. Amém? No nome do Senhor Jesus. Nós temos que entender isso. As promessas de Deus não foram só para o tempo dos apóstolos. Ela continua sendo para nós. Aleluia. Aleluia. Continua sendo para nós. Eu vou contar dois testemunhos para você. Nós estávamos ali em Yokkaichi. E uma jovem, quando foi chamada ali para frente, ela foi. E naquele momento Deus me deu a revelação que ela era surda do ouvido direito. E eu fui no ouvido dela, bem baixinho, e disse, espírito maligno, solta a audição dela agora, em nome de Jesus. E quando foi ordenado o diabo, aquele espírito maligno que estava prendendo a audição dela, ele soltou. Ele teve que desaparecer, aquela jovem gritava. Ela pulava, ela rejubilava na presença do Senhor. Amado Jesus, ele é o mesmo, onde será eternamente o mesmo Deus. Aí outro irmão, vai lá, se pastor,
eu estava perdendo a minha visão. Eu já não estava mais quase enxergando. Mas eu estou enxergando tudo. Ele começou a ler para nós. Até as letras pequenas, pastor, ele começou a ler para nós. Sabe, amado, esse Jesus é o mesmo hoje na nossa vida. Mas dentro de tudo isso, que ele não faz acepção de pessoas. Ele não tem predileção de filhos. O mesmo Jesus que curou lá é o que vai curar hoje aqui. O mesmo Jesus que curou uma política lá em Itariri, pastor, de câncer no pulmão, é o mesmo Jesus que vai curar nesta noite aqui. Amém? Aleluia! Você está entendendo quem é Jesus? Então vamos praticar. Amém? Tiago fala que a fé, sem obras, ela é morta. Então vamos exercitar nossa fé, amém? Vamos colocar de pé. Eu quero chamar aqueles que estão com problema de enfermidade aqui para frente. Vem aqui, querido, vem aqui. Você que está sentindo sintomas, alguma dor, algum problema, algum incômodo, vem aqui na frente. Vem aqui na frente. Vem aqui na frente. Eu estou tomando posse de quem é Jesus, amado. Eu tenho posse, eu estou tomando posse dele. E o apóstolo Paulo, ele disse, e eu tomo esta palavra para mim. Ele disse assim: eu não me envergonho do evangelho de Cristo Jesus, porque ele é poder de Deus. E eu não estou aqui para ser envergonhado, não, mas nós não estamos aqui para ser envergonhado, não. Porque é Jesus que cura, é Jesus que liberta, esse Jesus que nós entendemos quem ele é. Mais um pouquinho nessa tarde. Então vamos orar. Vamos orar. Louvado seja Deus. Eu vou me estar orando pela tua vida. Eu vou estar profetizando a cura na tua vida. Você deu um passo de fé. Você fez como aquele homem cego de Bartimeu. Talvez você saiu da beira do caminho, deixou a capa da incredulidade, a capa da insegurança, e veio para Jesus. Veio para Jesus e agora ele está dizendo: filho, o que tu queres que eu te faça? Fala para ele qual o teu problema. Ele falou para Jesus: Jesus, eu quero ver, Jesus, eu sou cego. Fala para ele qual o teu problema. Agora ele está te perguntando: filho, o que queres que eu te faça? Fala para ele: Deus, eu estou com uma dor de cabeça. Deus, eu estou com esse problema no coração. Deus, eu estou com problema nos meus rins. Deus, eu estou com problema na minha coluna. Fala para ele: Jesus, eu quero ser curado. Quero te conhecer. Aleluia. Pastor Tiago 15, versículo 14. Está alguém doente? Chama o presbítero da igreja, ele ungindo com óleo para a oração da fé, e o doente será sarado. E se ele tiver cometido pecado, seriam perdoados, e o doente será levantado. Jesus já te levantaram hoje, querido. Jesus já te levantaram hoje, querido. Nós vamos fazer a oração da fé. Espírito de enfermidade, eu te ordeno agora, sai deste corpo, sai desta vida agora, no poder do nome de Jesus. Meu Jesus falou para mim: se você crer, você colocará as mãos sobre os enfermos e eles serão curados. Eu creio, Jesus. Eu creio, Jesus. E eu coloco as minhas mãos agora e ordeno enfermidade no nome de Jesus. Desaparece. Vai embora. Vai embora agora. Sai. Sai. Em nome de Jesus. Deus, eu declaro a vida dessa mulher curada agora.
enfermidade embora agora. Vai agora. Desaparece. Desaparece agora. No corpo deste rapaz, na vida deste rapaz. Sai. Ele é templo do Espírito Santo. Pelo teu.